chance. Bilelli está pedindo mais à frente. Ele encara a marcação do Guinhazul, trouxe por dentro. Que bola para o Quirós, chegou livre diante do goleiro, a batida! Gol do Emelec! Na marca de 3 minutos, Quirós abre o placar no Beira-Rio. Bateu na saída do goleiro. Não podia ser nada pior para o Inter, né? A coisa já não estava boa. Agora com 3 minutos, Quirós 1 a 0, Lédio Carmona. Mais pressão, a pressão vai aumentar muito. Linha azul, liga aqui para o lado esquerdo com o Kleber. Chega ali de trás o Sandro, se fecha ainda mais o Emelec. O Inter vem para cima, perde o jogo por 1 a 0. Boa jogada do Ney, abriu espaço, a batida, golaço! Dos 7 minutos, um golaço do Ney. Goleiro um passinho adiantado, a bola foi no ângulo direito. É o gol de empate do Inter. O espaço foi para a lateral da grande área, fez o corte, rolou pro Walter, tentou no Andrezinho, perdeu um pouco a passada, devolveu pro Walter, vem o goleiro, foi tocado. Gol! Ajudou na entrada da área, passe milimétrico para o Walter, e o Walter foi muito esperto, viu o goleiro saindo, rolou para trás, Alexandro com o gol vazio, só empurrou. Ficou no chão, lá ficou sentindo o Aguirre. E tenta chegar o Deportivo Quito pela esquerda, 33 minutos. Arroio vai para cima da marcação, pedalou, fez o cruzamento. Bonancieri, olha o rebote, o toque. Gol do Deportivo Quito. Vamos ver se ali impedimento, toque. Na frente do Abonancieri, mas talvez ainda dois jogadores do Internacional dando condição. De novo, Arroio bateu cruzado, a bola desviada. E a Luíta chegando, chute pro gol na trave. Voltou no Edu, não dominou, vem o toque. Gol do Internacional, Juliano. Não empata o jogo. Ficando com a sobra, Juliano bateu cruzado, deixa tudo igual em Quito. Agora, um para o Internacional. Ali o Suárez se deslocando, cruzamento, a Bonanzieri tirou para a pequena área. Quase um gol olímpico, um lance de muito perigo, a Bonanzieri reclama com os seus companheiros. Com a bola para o Edu aqui pela esquerda, ele tenta o cruzamento, a bola vem para a entrada da pequena área, olha a chance, defendeu o goleiro. O Inter perde um grande momento com o garoto Juliano. Chance clara a favor do Inter, quase o primeiro aos 13 do primeiro. Verdade, né? Vem o Walter, perna direita, cruzamento para a área, vazio. Chega lá, com Walter, camisa 16, colocou para a área, o zagueiro empurrou para a rede, gol contra do jogador da equipe do Santos. Alessandro passou, cruzamento para a área, Walter ajeitou com o peito, soltou o goleiro, fez gol! Esquerda, Walter com o peito de novo, ajeitou, o chute pro gol, soltou o Frascarelli, Alexandro chegou para colocar a rede, 2 para o Inter. ...18 minutos, primeiro lance de perigo foi do Emelec, cruzamento na área, Quinhones cabeceou por cima. A resposta do Inter veio de uma dupla de jovens. Juliano para Walter, cara a cara, hein, Walter?
Entrou mal, fraquinho. O goleirão ainda teve que voltar para fazer a defesa. O Inter não conseguia chegar à área e assim tentava de longe, como nesse chute de Alexandro depois do passe do D'Alessandro. Uma boa postura, o time todo adiantado, jogando muito com o Ney pelo lado direito. O Andrezinho também participando bastante do jogo. Vamos ver lá o escanteio. Escanteio já cobrado. Bola rolada. Pro Andrezinho, bateu pro gol! Gol! Bateu no ângulo, a bola entrou na forquilha. Andrezinho, 1 Internacional, 0. D'Alessandro deixou a cobrança para o Andrezinho. Tem cruzamento para a marca do pênalti. A sobra do Inter, a sobra de Kleber. Outro cruzamento. Sandro, bonito drible. O Inter tenta pressionar. Kleber pela esquerda. Puxou para o meio, caprichou no cruzamento. A cabeçada! Para o Inter, 0 para o Deportivo Quito. Lédio Carmona tem cara de gol da classificação. E a gente falava, bota a bola para o Kleber, que ele tem espaço para jogar e ele está jogando bem. Fossati também observou, botou. Último minuto, Juliano, D'Alessandro. Juliano já se levantou, pediu e recebeu. Condição legal, é boa chance. Juliano tentou o drible, perdeu tempo. Ele permanece com a posse de bola, bateu para o gol. Gol! Uma curva, enganou Ibarra. Juliano, 3 para o Internacional, 0 para o Deportivo Quito. Lédio Carmona. Perfeito, golaço do garoto. E pelas nossas projeções, o Inter escapa do Cruzeiro e pega o Banfield fazendo o jogo. O segundo jogo no... Aqui está Quinteros. Barraza, se tira Barraza, puede ser gol, mete Barraza y está Fernando de Rodarco, llega Rodríguez, gol. José, el lateral, como corresponde Barraza, rasante el remate para que Fernández la toque y James le pegue así, el arquero. No alcanza a tapar, el remate es violentísimo del colombiano para poner a Banfield arriba. Dudo de que le haya hecho falta a Mariano. La pelota de Ney, Ney que mete muy largo. No la dejó pasar Maidana. Le pega Kleber, golazo. ¡Gol! Pierde realmente un golazo. Abre la cancha, como lo hizo durante todo el primer tiempo. Maidana la cabecea, se la deja servida a Kleber. Luchetti iba a buscarla afuera. Y Kleber la pone a lo brasileño. De aire, como viene, cachetada, al ángulo. Tiene su gol. Y en el centro, no podía López, ahí está. Tito, tapó Roberto Ramírez, viene, batió. Sieri realmente responde muy bien después del cabezazo con remate de Ramírez. Y allí llega, después de este toque de Ramírez. A ver, jugadas muy finas. Y Batión que... Palo Ramírez en el centro. Segundo tiempo, la pelota pasa, vuelve por el envío de Batión. No hay una gran maniobra individual de Fernández, pero pone el pie justo para desviar ese remate de Batión. Y Ladino tirou de cabeza, guinha azul, D'Alessandro ajeitou, consegue o toque pro Andrezinho, cara a cara, tocou, olha o gol! Fabiano Heller com espaço pela esquerda. Ele capricha no cruzamento para a entrada, porque na área. Walter! Gol!
Fabiano Heller botou na cabeça de Valder. Caiu o Andrezinho no detalhe. Ele faz o levantamento para o desvio. Sorondo tira o grito de gol da garganta colorado. Inter abre o placar. Domina Verón. Estádio Centenário aqui em Quilmes. Lançamento, bola, bola. Saiu o goleiro. Gol! Posicionar. E na saída da defesa, o descuido foi fatal. Está aí o gol do Gonçalves. Jogando por aqui o Pérez. Bateu para o gol. Tocou na trave. Gol! No lançamento, quanto na precisão do Pérez agora. O Inter cerca, observa. Ele encaixa uma bola na gaveta. Não tinha como o Abbondanzieri chegar. Aí a felicidade do atacante, aliada a um pouco de liberdade. Apesar... Inter precisa de um gol. Andrezinho saiu do marcador, vai levantar, levantou, boa bola. Olha o Edu, chegou, bateu! Gol! Vamos ver o lance aqui, ó. Andrezinho, Juliano já se projeta, bola para ele, e aí ele bateu cruzado. Carlos Eduardo Lino. Um instante, Jota, um único. Acabou de entrar no jogo, entrou no lugar do Andrezinho. D'Alessandro coloca para a entrada da área, Juliano bateu! Gol! Do Internacional! Juliano! Uma bola que ficou ali pedindo para alguém comparecer ali na área do São Paulo. Juliano faz a finalização, gira e bate. Um para o Inter, zero para o São Paulo. Que belo gol do Juliano. Virou de olho ali na marcação. Lá vem para a cobrança o Hernanes. De novo a bola alta. Renan soltou, olha só para Alex Silva na trave. A bola vai entrando. Saiu para encaixar, a bola bateu no peito dele e subiu. O Alex Silva foi acompanhando, olha só, meio de cabeça, meio de ombro, a bola foi tocada para dentro do gol. Na marca de 30 minutos, vamos completando 31. Alex Silva, esperto, aproveitando a falha do goleiro Renan, abre o placar no Morumbi. Bola praticamente ali na intermediária, um pouquinho à frente pela meia direita. Partiu do Alessandro, bateu direto, a bola desviou. Vamos chegando a 7 minutos de jogo. O Internacional empata a partida no Morumbi. Me pareceu ali um desvio do Tyson no meio do caminho. Os zagueiros do São Paulo chegaram a pedir impedido. Ou se o árbitro vai dar o gol para ele, né? Porque na verdade houve um desvio ali que matou o goleiro. Já já nós vamos tentar saber se lá embaixo já tem essa informação. Olha a chegada do Jean. Levantamento para dentro da área. Renan saiu, deu um soco na bola. E o Rodrigo Souto. Ricardo Oliveira, a posição é legal. Vem o goleiro na batida. Gol! Minutos e meio. Na rebatida do goleiro. O toque vem de fora da área. Ricardo Oliveira em posição legal. Dominou e na saída do Renan teve calma para meter para o fundo do gol. Pega fogo o jogo no segundo tempo. O São Paulo de novo na frente. Ricardo Oliveira. São Paulo 2, Internacional 1. Jogadores do Inter vão todos para cima do Bandeira. Intermediário vai subir o Mejía. Tentou dominar ali o Índio. Dividiu o Bautista. Boa bola ali por dentro para o Bravo. Este é o Fabián, lançou para a entrada da área. Bautista de cabeça! Gol! Agora...
Gabriel foi preciso no lançamento. A bola na entrada da área, o Bautista chegou livre. O goleiro estava adiantado, ele tocou de cabeça por cobertura. Um lindo gol do Chivas. Nos acresce por dentro. Procurou alguém. Esse alguém, alguém azul que chega ali por trás. Rolou aqui pelo lado esquerdo. Kleber lá, vem bola para dentro da área. Olha o toque de cabeça! Desviou, matando o goleiro Michel. Na marca de 28 minutos, empata o Inter. O talismã, o artilheiro, o garoto bom de bola, Juliano. Vai autorizar a cobrança do D'Alessandro. Perna esquerda na bola, batida, ficou na barreira. Volta para o D'Alessandro, vai tentar o cruzamento agora. Jogou para dentro da área. Olha o Índio, subiu de cabeça, o toque! Gol! Bola milimétrica, passe açucarado de D'Alessandro. Índio ajeitou e Bolívar caprichou para fazer o segundo. O Internacional vira o jogo em Guadalajara. Bolívar, o capitão, hein? Recebendo do Índio. Dois para o Inter, um para o Chivas. O Chivas tenta se aproveitar nos instantes finais, assim eles fizeram no primeiro jogo. Gol! Chivas, a bola faz abertura para o Kleber, tirou o cruzamento, a bola fechada, olha o gol, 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 gol! Rafael Sobis é o nome dele. Aquilo que ele não faz, que não é a especialidade dele. A referência dele. Vai vaiando, Rafael Sobis. Botou na frente. Aliás, é o Leandro Damião. Sobis já saiu. Faz o gol, garoto. Faz o gol, faz o gol, faz o gol, faz o gol. É no gol, é no gol, é no gol, é no gol. Gol! É o nome dele. Botou na frente, resolveu. Eu vou fazer. Foi pra cima da área. Soltou a bomba, pegou no braço direito do goleiro. Foi mordendo de D'Alessandro. Vai se projetando à frente. Wilson Matias recebe. Tocada mais atrás para Juliano. Faz o seu, Juliano. Faz o seu, Juliano. Faz o seu, Juliano. Botou na frente. Faz o seu, Juliano. Faz o seu, Juliano. Olha o gol. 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 Gol! E que gostoso dizer. Faz o gol, Juliano. Faz o gol. Tocou bonito. Bola na rede. Faça festa, torcedor colorado. O Inter pinta de vermelho a América do Sul. E que categoria. Categoria para se livrar da marcação. Categoria para dar um toquinho. Direito bateu na trave. Olha a chance, olha o gol. Gol do Chivas. Na bomba batida por Bautista. A bola beijou a trave, não deu para o Renan. Você vê a repetição. A bola batida, o gol marcado. Ergue o braço, Oscar Ruiz. Acabou. Acabou. O Internacional de Porto Alegre, bicampeão da Libertadores. 3 para o Inter. 2 para o Chivas. Final de jogo. O Inter faz a festa. O Inter faz a festa. Os jogadores mexicanos querem confusão por ali. Os jogadores do Inter querem se abraçar. E o Reynoso foi arrumar confusão lá no meio. Ele está por ali com o presidente da Sul-Americana. Presidente do Inter. Chegou, Bolívar.
Ele e o filho Thales. Papai prometeu, cumpriu. Faça festa, torcedor colorado. O Inter pinta a América de vermelho. O Internacional de Porto Alegre é bicampeão da Libertadores. Vem aí o Mundial, de 8 a 18 de dezembro. Hoje o Inter foi o Brasil na Libertadores. Em dezembro, o Inter será o Brasil no Mundial Interclubes e o Brasil de novo vai vestir vermelho.